Galerinha, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. A gente se inscreve no canal, toca no sininho que é bem aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. E se inscreve no canal, tá? Olha que eu ganhei. Mentos MM. Quer dizer, ele é mesmo. Sei lá o que ele é. Mas ele é MM. Bora ver o que vem aqui dentro. Olha, vários doces, não vem ninguém nenhum. Bora ver se é esse aqui não. É. Peraí, gente. Sim, vocês estão comendo, né? Peraí que eu como pra vocês. Eu peguei outro, tá? Ah, mesmo. Olha, esse negócio é igualzinho. Cadê? Hum. Meu remédio. Company, ele é ótimo. Delícia. Zero calorias. Não. É, tia. Não. Sempre tem que vir um com receita, que tem um ali que tá sem olho. Aí, ó. Aqui ele. Nem sei se é bom. Ele é mais ou menos que é bom. Eu só quero ver se Jesus não vai pagar a norma a selagem de novo. Jesus não recebeu dinheiro, não? Gente, eu tô comendo aqui um sabe, né? Tá isso.
Então, galera, o vídeo de hoje foi vocês verem eu comer. Se inscreve no canal. Tá aqui na validade, não quero correr. Meu negócio não tem validade. 17 de 10 de 2020. Se eu vou ficar com ele, eu vou comer comigo. Então, tchau, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá vendo? Comendo M&M. Você também vai saber fazendo isso, tá? Isso aqui é... Não sei o que eu vou fazer agora. Isso é o que? Burrito. É... Um desafio para vocês comerem o M&M pela metade sem falar nada. E comendo, dando a pausa, falando, comendo, falando a pausa. Se eu comer assim, espero que vocês tenham gostado do meu também. Tchau, galera. Um beijo, até o próximo vídeo.